bem? Tô aqui de volta. E hoje eu tô assim, olha, trabalhada na make. Porque faz tempo que eu não trago pra vocês um tutorial de maquiagem. Então eu resolvi fazer com todo carinho pra vocês o tutorial dessa maquiagem com os produtinhos maravilhosos que eu recebi. Aquele custo-benefício que você sabe que eu gosto, né? Que são os produtos com qualidade e que cabem no bolso de todo mundo, né? Porque afinal é aquele custo-benefício, aquela troquinha boa. Bom, e que produtos são esses? Como você já deve ter visto aí no título, na capa desse vídeo, alguma coisa assim, é os produtos da Max Love. Então vai ser um tutorial completo, somente com produtos Max Love, para vocês verem a qualidade dos produtos e para você aprender a reproduzir essa maquiagem na sua casa. Então chega de conversa, chega de delongas, vamos embora para o tutorial que eu tenho certeza que você está querendo ver. Ah, mas antes, deixa eu pedir rapidinho para vocês, já deixa aquele curtir que me ajuda muito na divulgação dos vídeos. E se é a sua primeira vez aqui no canal, seja bem-vindo, meu nome é Débora Vasconcelos e você está no canal do Família Di. Aperta o botãozinho vermelho aqui embaixo, se inscreve aqui no canal para ficar por dentro de tudo que passa por aqui, tá bom? Bora pro tutorial!
Vocês tenham gostado desse tutorial. Esse é o resultado final. Realmente, eu acho que assim, se tiver produto, Débora, tem um produto assim que você se apaixonou? Pra mim foi a caneta delineadora, que ela foi assim, crucial, que eu achei que ela é mega pretinha, super facilitou o delineado. Então, pra mim, o meu preferido do coração hoje é a caneta delineadora. Aí eles estão nessa pegada agora, né, dos lançamentos dos batons efeito verniz. Esse daqui que eu tô usando é a cor 01 Verniz Plush. Verniz Plush. Que ele é um coralzinho meio nude, tá vendo? Um nude meio buchado de coral. Ó, gente, ele é efeito verniz, mas ele não é melequento, tá? Ele não é aqueles tipo gloss, sabe? Que fica pegando a boca. Não é. Ele não seca, mas ele não é aquele peguento. Eu gostei. Gostei da textura desse batom, eu gostei de como ele desliza na boca, eu gostei da pigmentação dele. Então, assim, eu ainda não sei se eu estou apaixonada por ele, preciso usar mais vezes, sabe? Quando a gente fica muito tempo utilizando só batom mate, você utilizar um batom que tem brilho novamente, às vezes causa um pouquinho de estranhamento. Mas, a primeiro momento, eu gostei sim. Vou usar mais algumas vezes para dizer para vocês, mas a cor dele é linda, adorei. Bom, então é isso. Não esquece de se inscrever aqui no canal, deixar aquele curtir que me ajuda muito na divulgação dos vídeos. E ó, um beijo enorme para vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!